uma mulher de pele clara, cabelos castanhos escuros, lisos, na altura dos ombros, olhos castanhos, boca pequena, pintada de vermelho, vestido preto, sapatos marrom, de salto, sentada numa poltrona com estampa de flores vermelhas. Acima da cabeça, quadro de borboletas. Mas o que você vê quando olha para mim? Um corpo limitado? Não, não estou falando de limitação. Limite mesmo, bordas. O tecido borda a pele. A pele, o contorno da alma, a voz, a borda do pensamento, a tela por onde transborda minha imagem, o limite do meu espaço. Eu poderia fazer uma dança quadrada, limitada. Mas eu quero transpor essa barreira. Eu quero transbordar esse espaço. Tiro os sapatos que limitam os pés. Pelo cotovelo direito, vai suspendendo o corpo até ficar de pé. E pela mão direita, vem trazendo um giro no ar, braços leves que batem como asas de borboletas, dedos dedilham o espaço, salto, pula, pula e giro e corre, e corre. Os braços ao redor da cabeça. Respira. O tronco inclina-se para frente num agradecimento. Corta para o rosto dela num outro dia, num outro momento. Que ninguém aguenta assistir por mais de um minuto uma cena sem imagem. Sem imagem, só som. Será que ela tá fazendo mesmo tudo isso que ela tá falando? Será que ela tá dançando de verdade? Será? A maioria das pessoas duvidam daquilo que não podem ver. Se uma pessoa armada estivesse na porta da sua casa dizendo: se você sair sem máscara, eu te mato, você não teria dúvidas de que sua vida estaria em risco. Mas um vírus, será que ele está lá mesmo? Será que é tudo isso que estão falando? Será? As pessoas duvidam daquilo que não podem ver. Dizem que os olhos são as janelas da alma. É bonito isso, né? Poético. Mas e se essas janelas estiverem fechadas e emperradas de modo que não possam ser abertas de forma alguma? Você não iria procurar uma porta?
Você não ousaria arriscar uma outra possibilidade de perceber o mundo lá fora? Feche os olhos. Pode confiar, feche os olhos. Respira fundo. O que que você sente? Você existe. Será que você está aí? Eu não posso te ver.